Boa tarde, Olares. Boa tarde a todos os nossos telespectadores. Bom, conta pra gente como é que foi a abordagem a esse motorista de aplicativo. Olares, o Comando Policiamento Rodoviário, através do TOR do 1º Batalhão, realizou a abordagem a esse indivíduo pela atitude suspeita dele. Partindo desse momento, nós encontramos dentro do veículo desse indivíduo abordado algumas porções de drogas. Ao indagá-lo de onde seria, para onde iam, de onde surgiu aquela droga, ele nos informou um local onde estaria guardando essa droga. E lá nós encontramos essa quantidade de droga lá. Inclusive, é um drone, que é muito utilizado, né, para filmagens, para melhorar as informações de qualquer empresa de comunicação visual. No entanto, esse drone está sendo utilizado para transporte de droga para dentro dos presídios. Agora, capitão, a gente vê alguns frascos ali com nomes de pessoas e parece que quantidade. Eram as pessoas que iriam receber essa droga ou eram os donos? Bom, o que tudo indica era os donos dessa droga, né? Você pode observar nesses potes aí que são materiais e apetrechos para se fazer a droga, né? Tinha lá comprimidos de êxtase, tinha aquelas outras drogas sintéticas. E o mais incomum de se encontrar é o THC, que é uma essência de maconha utilizada naquele cigarro eletrônico. Agora, capitão, nesse caso, o motorista de aplicativo, ele estava transportando esse material ou ele era dono desse material? Bom, ao que tudo indica, ele estava transportando como uma forma de o trabalho dele, né? Como assim dizendo. Então, era mais um membro dessa facção criminosa. Ou seja, ele tinha conhecimento do que ele estava carregando, né? Com certeza, com certeza. Ele sabia de tudo. Não era inocente, não. Ele sabia que estava transportando objetos ilícitos, drogas ilícitas. Inclusive, na casa onde a gente foi realizar essa prisão, tinha um veículo com placas adulteradas e, ao verificar os sinais identificadores dele, encontramos um veículo roubado.